Deixa, eu, agora comecei a gravar, vou estou fazendo super oficial, então vou ap apresentar a Mônica, né? minha queridíssima amiga que eu conheço desde 1994, a gente se conheceu na Argentina e, e bom, e, e a Mônica então assim psicopedagoga com de formação de base, né, mas com muita experiência em biodança, né, não só com, como a biodança tradicional, mas assim uma das coisas que mais me chama a atenção na Mônica é o pensar fora da caixa, né? É a questão da criatividade, é a questão de conseguir ver as coisas sobre muitos ângulos, né? Então eu acho que é, para mim sempre foi uma inspiração, né? A forma de pensar, a forma de olhar as coisas, a forma de não aceitar coisas assim Uh, dogmáticas, né, mas sim poder olhar sobre vários ângulos, vários aspectos teóricos sem perder a fidelidade ao sistema, eu tô falando de biodança, né, então sem perder a fidelidade ao sistema biodança no sentido de estrutura de identidade teórica, né, então sabendo o que é a biodança, mas podendo olhar essa biodança sobre diversas óticas, né, e depois, com um trabalho maravilhoso, bonito, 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 dentro da educação biocêntrica, eu tive a chance de fazer aula com a Mônica, com ela, trabalhando com crianças. E, assim, eu, foi uma das coisas que eu vivi com criança mais impactantes, né? Porque ela chega numa sala que está, assim, que, que se eu fosse dar aula na sala, eu ia, não, não ia saber o que fazer, eu ia ficar paralisada, né? As crianças todas assim cada uma fazendo uma coisa diferente e, de repente entra a Mônica e a coisa entra numa dimensão de todos trabalhando junto e ela consegue fazer eu não sei como é que ela faz ela faz a mágica né e, e acontece e também uma coisa que eu me lembro Mônica muito linda muito linda que foi uma vivência que tu fez para nossa escola lá em São Lourenço, Onde a Mônica convidou a Anaís para fazer parte da vivência. E, e assim, a Anaís, que é minha filha, né? que ela tem um, um déficit de desenvolvimento, então não é tudo que ela compreende exatamente imediatamente. E a, e a Anaís entendeu aquela vivência de uma forma tão potente, foi tão lindo para o grupo. Então, o que eu queria dizer para vocês é que a gente está falando com uma pessoa super criativa, inovadora, né? Mas com muita sabedoria, então, porque eu acho que existe uma coisa que é criar, e criar sem saber o que a gente está criando, né, sem, sem. perdendo os limites do que é o, o, a consistência teórica do sistema onde a gente trabalha, e uma coisa é trabalhar na amplitude de possibilidades infinita que esse mesmo sistema traz, né? Então, a, a, a Mônica traz propostas muito interessantes tanto dentro da biodança quanto dentro das metodologias de trabalho e da visão da forma de entender a educação biocêntrica. Então, eu poderia ficar dando a palestra sobre a Mônica, não vou ficar, não vou mais ocupar o tempo dela, né? Então, Mônica, eu quero te passar a palavra. Eu estou nervosa só pela apresentação. <laughs> É muito grande a apresentação. Obrigado, Bom, Obrigada, Mirtis. Bom, aqui tem uma companheira de trabalho muito importante que trabalhamos juntas, que é a Angela Gorsoni. É, ela me deu muito trabalho. Ela trabalhava numa, numa como é se pode dizer, Angela, é, é, era um, um, um centro de jogos onde dava biodança também a gente entrava nas escolas graças a Angela a gente trabalhou anos e anos e muitas muitas escolas do estado e então a Mirta estava falando dessa história de entrar e de repente o grupo faz porque eu entrei, tem uma magia, isso foi aquela vez que a Mirtis participou. <laughs> e eu. Era todo você, né? Mas Oi. essa magia... Olá, é de todos. É... Oi, Isaura que linda. Oi, Mônica, nossa, quanto tempo. Quanto que bom tempo, bem-vinda. Oi, Mirtes! Oi, Muito querida! Bom. Tudo bem? abraço um... para todo mundo! Ok. <laughs> então, a, a, na realidade, essa é o, é o, o grande desafio, desafio para todos os, é, os educadores em geral. Não, não, não só com a biodança mas com qualquer metodologia que permita a expressão a expressão cria movimento o movimento é liberdade e nós temos eh, essa percepção de que eh, expressão movimento é, é caos né? tem essa então eu quero eu quero falar como a, a... Essa, esse espaço aqui, o que eu quero falar, são várias coisas. E a gente vai começar, é, assim, para não me perder demais. Onde está? Aqui. Ai, o mouse não está indo. Vocês estão conseguindo ver, né? Sim, já, já estamos vendo, Mônica. Tá. Aqui ele não quer ir. Ok. Uma da, é, os tópicos, os argumentos que eu quero falar são é, o caos... Né, a instabilidade, são as palavras que a gente vai, vai escutar. <laughs> que eu, vou, eu quero chegar até ali. Imprevisibilidade, me desculpa se te, tiver alguma, algum erro de português. Integração. Um uma aspecto muito importante que é essa história da instrumentalização, é mercantilização do, de tudo que a gente faz. Ao se doar incondicionalmente à vida. Não? O que, que significa isso? Qual é essa passagem? A educação biocêntrica e o papel do caos na educação biocêntrica, a educação selvagem dentro da educação biocêntrica, a minha pesquisa de agricultura para, uma, para integrar dentro da educação biocêntrica e a evolução do desejo, que tem a ver com o silêncio e a contemplação. Aí eu pus essa foto aqui, que é uma foto de onde eu morava até faz três anos atrás, que tem essa, esse cultivo, é, esse cultivo, é, é, agora eu não sei como se fala, mas é, não, Apola! A Sim, mas é, é, é uma mistura, ela está ela inculta. Seria a, a tradução literal do italiano, né? Mas ele é usado para a agricultura, normalmente. Mas se deixar um pouquinho livre, aparece imediatamente uma bagunça, né? Então, tem essa: essa o bosque atrás, bagunçado, e, e o, de novo a cultura lá atrás, né? O, o, esse espaço vazio que é, é para agricultura. Né? Um monocultivo, que é um aspecto importante destrutivo da natureza. Né? Então, um, eu vou só ficar séria aqui, porque é um tema que é um pouco complicado. E normalmente eu faço, eu gosto de pedir para amigas, aqui na Itália eu tenho, na Europa eu tenho amigas físicas, que elas me ajudam. <laughs> a explicar bem essa parte, mas na realidade não, não, não é muito importante, é importante, mas não é essencial neste momento. Não? Então, é sobre o caos, não? mas não só o caos, mas são é, aspectos científicos não? É, que foram é, aos poucos é, não? É, difíceis de aceitar. Quando eles apareceram, foram muito difíceis de ser aceitos. Então tem a instabilidade, né? Eu coloquei como título a instabilidade difícil de digerir. Então é, imagina, aqui no, no 500 antes de Cristo, Anaximandro, ele, ele diz, ele foi o, o primeiro mecanicista, é, não que Fez uma tábua rasa dos filósofos como cientistas, né? Então, ele, ele disse que a terra não, não está apoiada nem em cima nem embaixo, mas ela flutua. Então, é, deu um sentido muito grande de instabilidade, porque antes dele. Eh, se falava que a terra estava apoiada na água né tinha todas essas visões de como é que a terra eh, está dentro do universo né? Depois Galileu fala que a terra se move Nossa, como é isso né que a terra se move? Eh, também ali é uma instabilidade nós estamos eh, grudados na terra, mas são os, é, é, é o resto que se move, a terra não se move, como é que como é que isso pode ser? Né? Então, é, inclusive hoje a gente sabe, a gente interiorizou, mas pensar que a gente vive nessa instabilidade, nesse constante movimento é uma instabilidade estável, não? porque a gente está apoiada no nada. Né? Não é a, a força da, gravi, da gravidade gravitacional, né? Que aí vem a, a teoria da relatividade do Einstein, não? Que o, a teoria geral da relatividade: o tempo não passa igual para todos. Nossa, como é que é isso? Isso foi em 1919, 1920, e o espaço é curvo. Como é isso? Que o espaço é curvo, eu não consigo ver aquilo. O campo gravitacional é o espaço. Então, o que Newton tinha falado, que a gravidade era uma atração entre o objeto e a Terra, é, desaparece. E ele disse: a gravidade é uma entidade que está em todo o universo. Hum? Estamos é, imersos em um campo que é flexível e é invisível e, um campo, é, e, e é um campo e é o campo gravitacional. Então é, é bastante impactante essa vem uma revolução no pensamento na forma de estruturação da vida através desse dessa descoberta, né? Que já vem antes, né? Você teria que falar de um monte de outras coisas também. Aí vem, nos anos 70, imagina, é muito recente, é a teoria do caos, que é a teoria do Lorenz, do efeito borboleta, que com certeza quem fez a formação de biodança já escutou falar, é, ouviu falar, não? que é o, é o comportamento dinâmico dos sistemas deterministas são caóticos. É, não? É, eles têm... Eles são sistemas que podem ser previ eh, previsíveis, mas eles são sensíveis a variações. Mas essas variações são imprevisíveis, ou seja, dá pre você prevê alguma coisa, ele tem um ritmo, ele tem uma uma sequência, ele tem essa resposta, mas Assim, é sensível a uma variação muito pequena, tanto que se fala de um efeito borboleta, né? Uma borboleta, umas asas de umas borboletas no Brasil, é, elas, elas fazem um tsunami, um ciclão, alguma, alguma catástrofe, um terremoto é, nos Estados Unidos, no Japão, não? Não, no Japão, não! <laughs> Yoshiko. É, então. Quer dizer que, o, que é, é um sistema que tem um ritmo, mas que tem essa imprevisibilidade. Não sei se eu estou falando bem a palavra. não Imprevisibilidade. Tem uma, tem, como você falou? Imprevisibilidade. Imprevedibilidade. Hum. É. Então, hoje a gente sabe que eh, o caos tem um atrator de ordem que é invisível, mas ele está aí. E o caos está em todas as partes, está sempre presente. Né? Eh, aqui é o Edgar Morin, que fala eh, na teoria eh, da complexidade: precisamos de desordem para tornar nos tornarmos sistemas ordenados. Não? Então, é, com, com isso que eu quero, o que eu quero estar vendo se, ah, não, eu tinha mais uma. Bom, depois eu passo. É, com isso que eu quero falar é, eu eu estou apresentando porque tem uma um tempo para a gente compreender, interiorizar conceitos científicos que mudam completamente o nosso referencial anterior então e tem, em, em todas as desco descobertas científicas sobre, sobre o planeta o, a terra o espaço eh, tem a característica de nos levar para instabilidade para alguma coisa que não é fixa mas que, e, e que e que tem uma imprevedibilidade. <laughs> é, não sei, bom, vocês entendem. Não tem aquele imprevisto, você não sabe como vai reagir. Né? É, é como o um, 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 um Love log, aquele que apresentou o, a Gaia, o efeito. Eh, o de Gaia. Exato. É, ele fala mesmo que a autorregulação da Terra, a gente não pode prever, é imprevisível, não, é, ela, ela não vai aguentar, em uma hora ela explode, você não pode prever a, a resposta da Terra, né? como você não pode prever e, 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 a, o clima além do, desses três dias, não? porque você não sabe como é que pode ser daqui realmente daqui uma semana. Né? Então, é, é, tem essa dificuldade de, de assimilar, como, como na língua, não? de assimilar novas palavras, de assimilar novos é, conceitos que mudam a nossa vida. Mesmo a nossa linguagem, a nossa linguagem vai mudando. Tem pessoas que se opõem à mudança da linguagem. E quando a linguagem também, eh, os movimentos, o, eh, os significados vão mudando. Eh, e precisa de tempo, precisa de um tempo. E nós temos, inclusive, dentro da biodança, eh, uns... Muitas vezes um mau entendimento de, de onde está colocado o caos. Né? Por exemplo, para mim, o caos deveria já estar tá colocado em todo o modelo teórico, porque ele está presente todo o tempo. Ele, é uma, ele, ele não aparece quando a gente vai fazer uma mudança. E mesmo a gente estando numa roda, por exemplo, pegas pelas mãos. Eu já vi falar de que a roda é o ordem do caos. Né? É um ordem. E, e caos é o movimento do caminhar, por exemplo, é a dança. Então, vamos voltar para o ordem e faz a, a roda. A roda é cheia de caos tem o caos de cada um no encontro tem tudo que está se movimentando dentro. A gente tem só presas as mãos e a gente é livre de se mover. Ou seja, é, é, a, é a dança mais difícil que a gente tem na biodança. Não? Eu sou livre, pega pelas mãos de vocês e eu posso é, interagir, eu posso estar presente como eu estou nesse momento, com toda a unicidade, é, toda a diversidade junta. Isso é muito movimento, isso é, é, é. Então é muito caos, porque está realmente se desenvolvendo e nascendo uma identidade de grupo e para nascer para esse ato criativo precisa de movimento e precisa de caos então o caos tem tem várias expressões não tem uma só tem quem diz que o atrator é, é, é realmente o amor né eu posso eu posso assegurar que eu o atrator eu encontro quando eu mostro para as professoras. Eu tenho que ensinar para as professoras como olhar uma aula de biodança com criança, não? de que forma olhar. Então, eu preciso mostrar para ela: olha, essas, eu mandei, eu pedi para as crianças de dançarem a, a quatro, não? Quatro crianças juntas, aí tem duas crianças dançando juntas, três, três tem cinco, tem uh, outras sete, cada uma fazendo uma coisa diferente, mas interagindo, dançando de um jeito como elas podem naquele momento, como elas querem naquele momento, como elas conseguem responder àquela música naquele momento. É, diferente do, do adulto que a gente pede para fazer uma dança com uma expressão do braço aberto e que parte do peito e, e aí todo mundo faz. E, então todo mundo está feliz, ah, tá um repetindo o que eu estou fazendo, Ah que bom! É, mas você na realidade não sabe se realmente a pessoa está querendo fazer, fazer aquele, aquele movimento e se realmente está livre de fazer aquele movimento mas é um adulto ele segue tudo o que você fala, mas a criança, o, o, os adolescentes, os jovens, eles não vão fazer o que você pede, eles vão se expressar como eles desejam naquele, naquele momento. Não? A gente diria, ah, eles fazem como dá na não? <laughs> eles fazem como eles querem. Não é possível. Não tem que fazer direito essa é a expressão natural é a expressão realmente é, que está acontecendo naquele momento não é uma uma expressão estruturada não ela não segue uma, não é linear ela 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 se expande para tudo que então, é lado então às vezes a, a, a gente fala, muitas vezes as pessoas me dizem, é, mas como se faz com, uma, com os professores que detestam ver as crianças daquele jeito, vem toda aquela bagunça, mas mesmo o mesmo facilitador de biodança não aguenta aquela bagunça. Ele gostaria de... É, prender aquelas crianças e que todo mundo fizesse pelo menos silêncio e seguisse alguma coisa do que a gente está fazendo, está pedindo. Né? É, quando você trabalha com psiquiátricos graves, também ali, ali, é cada quem vai como criancinhas de 18 meses. Para mim, quando eu trabalhava com criança de 18 meses e trabalhava no, no, na comunidade psiquiátrica, a, a resposta era a mesma, era muito livre. Eu não podia prender nenhum dos dois, não podia dizer: tem que fazer aquilo, tem que sentar, vamos sentar em roda. E eles não querem, não querem, eu tenho que ir, eu não posso pedir, eu preciso ir até lá. Então, é, o caos, as situações de caos, que são as situações da vida pedem para gente sair do próprio centro para e si, se encontrar com o outro. E, e é muito cômodo né quando a gente as pessoas fazem tudo que a gente está pedindo. E também um pouco para mim já virou muito aborrecedor, não? Quando todo mundo faz o que eu falo, eu tenho que criar bagunça porque eu não aguento. Não, é tudo muito normal. É, então, é, eu quis colocar aqui é, a etimologia, um pouco a etimologia, um pouco histórico do, do caos, não? É, é, Sempre quando a gente fala etimologia é muito delicado porque a etimologia é muito complexa não é uma coisa fixa ela ah, a educação quer dizer isso não espera é... a etimologia de educação é, é é muito complexa não é uma não, também a evolução da da estruturação da linguagem teve um caminho então não é não é tão Tão, tão rígido como a gente pensa, né? Então, aqui eu coloquei, não, é, que é mais uma, a, a concepção do, do caos que nós temos hoje é ainda muito religiosa, mais do que científica. Então, eu coloquei esse, essa, a, esse azulzinho aqui do lado, essa, é, e aqui está essa bagunça, né? A natureza é uma casinha do médioevo, medieval, medieval é, no meio de uma montanha, com, deixada com a natureza que, que pegou o seu espaço. Então, é, é, é maravilhosamente bagunçada. Hum? E aqui está, como falo do exílio, tá a água, a terra é, pousada na água. <laughs> Então, caos é, vem do latim, não, e do grego, caos, que é grieta ou fissura. É, aqui falta um, um s. É, e, e se abrir, abrir-se de par em par, não? Então, é, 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 ela tem na ela tem história, não? que pare... esse, esse tal exílio que veio antes do Anashimandro não? Ele, ele se encontrou uma base onde ele fala que é, ele já fala do caos como um abismo subterrâneo, um espaço aberto, então é um não aglomerado de matéria confusa. Para se ordenar, não? para ser ordenada, é, mas sim um espaço aberto. Hum? Então, alguns, alguns autores mais tarde interpretaram esse, esse abismo, esse espaço aberto, como ar, o espaço vazio hum? um espaço vazio onde os corpos materiais iriam ocupar. É, depois os, os latinos é, deram um sentido de massa confusa, discorde. Eu escrevi assim: é, é, essa imagem de massa confusa é, foi reforçada é, pelo desordem cósmico antes da criação do mundo, na Bíblia. Então a gente ficou bem forte com essa conceição ainda hoje do caos como desordem, e, do caos é, a, a, tem um filósofo italiano que ele fala assim: a nossa sociedade até a judéia, a, a judaica é, é mais católica do que a gente pode imaginar. Tudo é dirigido pelo catolicismo. Então essa, essa conceição de, de desordem, de que a gente é, é, interiorizou, a gente vê desordem, é tudo um caos, não? E caos é maravilhoso, é um espaço, eu gosto desse espaço aberto, né? de entrar na, profund, na profundeza, de ir além de alguma coisa, você se põe em caminho e entra, na, não? Quem fez imersão na água, no mar, que vai, pula e vai para o fundo, e fundo, e vai, o coração vai mudando, a pressão do sangue vai mudando, os, a, a respiração vai ficando mais lenta, é, os movimentos mais lentos, vai entrando na escuridão, vai entrar na profundeza, né? e tem essa todo essa, esse movimento de medo que aparece quando você afunda né que é, é quando você dá passos além de onde você está no desconhecido então a gente está todo tempo em um estado de instabilidade que é o estado de caos hum? é o nosso caminhar a gente está estável só quando para, mas quando a gente está em movimento, a gente está em uma constante instabilidade. Né? E, e não é nem. A gente nem pode dizer, ah, a gente está procurando estabilidade, não sei o que lá, não. Então, estou tô, tô vendo aqui para onde eu vou agora! Uh! <laughs> Agora, por que é tão importante para mim falar de caos e dessa integração do caos na, na nossa visão e percepção da vida? Não, porque eu, o que eu mais é, encontro dando curso para professores, por exemplo, na escola pública, é, é que. Eles vêm cheios aqui, por exemplo, na Itália, mas também no Brasil, com certeza, é, cheios de formações com muito conhecimento. Os caras são brilhantes, as mulheres, essas mulheres são brilhantes. Mas na prática, o que prevalece é a intolerância total da abertura à espontaneidade. E essa espontaneidade tem a ver com a percepção do caos. Espontaneidade quer dizer que é, a pessoa vai para é, é, outro lugar, não é alinhar o pensamento da pessoa com o que você está propondo, de que você pede uma coisa e a, pessoa, e a criança, o adolescente, ela responde de um outro jeito ela te leva para um outro lugar, ela te pede de sair do teu lugar fixo para se movimentar. Então, isso é, é, quando eu tenho falado assim, tenho, nas nossas conversas, cursos de educação biocêntrica, de formação, trabalhar com pessoas que já fizeram curso de educação biocêntrica e que já trabalham há muito tempo em educação biocêntrica... Eu ainda vejo muita dificuldade de lidar com o caos. Muita dificuldade. É, inclusive, uma, uma falta de compreensão de quanto seja importante essa liberdade é, expressiva, que é natural na natureza e no cosmos. E eu sinto, é, eu comecei a, a integrar nos cursos de educação biocêntrica é, a contemplação da natureza, o sair da aula e não falar. Porque é assim, a, a biodança, ela te mexe nos sentidos. Ela te amplia a forma de ver a vida e de sentir a vida. Ela te, te faz o caminho né, interior. Aí você precisa, para fazer uma mudança de pensamento e de ação, a educação biocêntrica. A educação biocêntrica ela vai entrar com tudo que você precisa para alimentar aquilo que você sentiu. Mas é, a gente não pode ficar só com a palavra. A gente precisa também de outros tipos de vivência. Então, a gente vai transformar a nossa palavra constantemente, porque a palavra vai nos levar para uma ação concreta, mais clara, uma ação transformada. Mas também precisa de uma vivência profunda do que, que é, é profunda no sentido? É, é, é um desafio. É prof... eu, quando eu me refero a, a um, profundo, estou me referindo a um desafio onde eu vou precisar ir além daquilo que eu estou fazendo. Então eu não posso falar e levar na palavra a vivência do caos, então, nas diferentes, ou seja, é, tem muitas formas de ser aplicada a educação biocêntrica, como tem muitas formas de aplicar a biodança dependendo de onde você está atuando. Então, a pergunta é: onde eu estou? Com quem eu estou trabalhando? Hum? Aí, você, você, não sei, não sei se você, mas eu. <laughs> Não, a minha, o meu convite tem sempre sido o sair. A vivência da biodança ela é minha potência para poder sair e observar, viver a natureza e poder, através da natureza, incorporar o caos. Começar a descobrir com o próprio corpo. Quanto é saudável o caos dentro da natureza? Não é um percurso simples. É, e, e aqui vem o silêncio, o silêncio, por exemplo, que a gente faz na, na biodança né? muito silêncio também mas tem um silêncio contemplativo que pode ser inclusive é, na biodança na natureza a gente tem muito né é, é, qualquer qual, na biodança da natureza você faz menos exercícios ela dura muito mais porque os tempos são muito longos e tem muito silêncio hum? é, no silêncio a gente é, abaixa é, aquele pensamento que quer interferir, que quer ter a razão, é, que quer ocupar um espaço, não? É, que quer ganhar alguma coisa. É, então, o que eu percebi que, é que quando eu dou os cursos de educação biocêntrica e eu deixo a palavra, essa palavra precisa de muito tempo para poder ser transformada. Não? E por isso eu falei do caos e da teoria do Lorentz, é muito recente, a gente não incorporou ainda a dimensão dessa, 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 desse conceito que chega, dessa descoberta que chega e o que, que, eu, que, que eu vou fazer com isso, como eu traduzo em corpo. Né? Então também eh, a palavra precisa de tempo para ser transformada. Mas a gente não tem tempo para transformar, <laughs> na realidade. A gente tem uma, uma urgência que as pessoas tenham uma, uma é, ativação da, do amor pela natureza, de uma mudança mais rápida pela, pela natureza. Eu não posso ficar falando de, de coisas maravilhosas sobre a natureza, mas a, a minha ação direta não não muda. Então, a, a, a vivência de diversas formas, seja com biodança e seja com agricultura mesmo é, passeios em silêncio, é, entrar e sair da tri, das trilhas, por exemplo. E, e, e olhar quantos bebês tem, não? E, e tomar muito cuidado onde cada um pisa, no silêncio, na contemplação do caminho que a gente está fazendo. Exting, extinguir, eh, se extinge, como é? Extinguir, um, exting, não? Vai se extinguindo o pensamento. Hum? O pensamento que quer ganhar alguma coisa, que quer se impor, mas surge um pensamento vivenciado, vivencial, que vem da, da, da contemplação. É, é, a contemplação do caminho é, no silêncio e vendo o que, que eu vou e tomar cuidado, onde eu vou pisando, por exemplo, ele. Ele me faz entender a solidariedade. Não. Quando a pessoa começa a cultivar, é, ela ela e ver e, e ela descobre cientificamente como as plantas elas estão relacionadas entre si e que elas precisam umas das outras e que elas vão alimentando as raízes da outra planta que está do lado. Então, aquela aquela planta que você achava, que é uma erva danosa e que é feia e que faz dificuldade para você colocar a mão, é, ela dá é, hidrógeno suficiente para a planta que está aí, está dando muito hidrógeno para a terra que ela precisa e que você precisa daquela planta ali que você não pode tirar. Então, é, é, a expressão de uma planta está me dando a dimensão da expressão humana, que eu não posso tirar a expressão de alguém como se fosse uma planta infestante, invasiva, né? que essa essa invasão tem uma uma motivação, tem uma a gente vai dar, vai dar uma direcionalidade a essa expressão. Então, através da natureza, ensinar aos professores a, a aceitar mais a expressão das crianças e dos jovens, compreendendo a complexidade da natureza. Falando, eu não tenho chegado para nenhum lugar. É, as transformações eu tenho tido também é, atuando com biodança e eles observando, e a gente vai conversando à medida que vai acontecendo. No final da aula ou em outro momento, a gente vê o que, que foi aprendido do jeito de falar, da aceitação da expressão da visão e da percepção corporal do caos, por exemplo. Então é, é muito é, importante, né, esse, esse espaço contemplativo, é, porque ela também vai mudar completamente a a direção do desejo, por exemplo. Hum. A gente tem mais dez minutinhos, tá bom? Tá. Se tu precisar um pouquinho mais de tempo tranquilo, a gente tem mais meia hora depois. Só que daí é para também para as pessoas tá, perguntas, claro. Não, eu posso. Agora eu quero. Eu fiz uma pesquisa também eh... sobre qual seria para nós. E aí está, a Yoshiko! <laughs> Sim, sim. Não, é porque é no Japão, né? A agricultura é mais é, a que está ligada com a educação biocêntrica. Então, eu fiz toda uma pesquisa. Desde que eu tinha 12 anos, eu sou interessada por agricultura. É, e eu estudei psicopedagogia, mas eu devia ter estudado é, naturalismo. Naquela época não existia, mas é, botânica... Por um tempo eu pensei que a agronomia teria sido bom, mas não. Hoje eu sei que teria sido. A agronomia não era bom. Então eu descobri a, o Fukuoka, que é um japonês. E eu, nas minhas viagens para o Japão, uma uma delas, eu pedi para a Sanae, a amiga da Yoshiko, me levar. Hum, é, num lugar onde tivesse é, alguém, algum discípulo de Fukuoka. Ele, ele morreu faz pouco, faz cinco anos, eu acho, cinco, seis anos ele morreu. Com 93 anos e ainda ele tinha projetos, ele era um, microbió, um microbiólogo. E aí eu vou mostrar para vocês, enquanto eu falo, é, não, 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 mostro porque senão vocês, eu é, quero que escutem. É, é uma agricultura, é, chama agricultura natural, e é uma agricultura é, que que respeita o desordem, o desordem necessário da natureza é, para poder se proteger, para, seja, é uma é uma agricultura é, Realmente bagunçada, é, é, é maravilhosa, bem difícil é, de fazer porque. Deixa eu ver. Essa é uma menina muito legal. Aqui eu achei esse vídeo em português. É, então, ele fala do da que na agricultura natural você não tem que fazer nada, tem que deixar fazer a natureza. E, e ele fez é, uma técnica que ficou famosa, que são as bolinhas de argila, mas que na realidade essas bolinhas de argila elas vêm da é, ele pegou de técnicas egípcias e dos Nativos americanos. Onde coloca muitas sementes dentro do. De uma... o som do vídeo? Não, não, eu vou... Eu ainda não dei... Ok, eu tô falando e daqui a pouco eu faço. Sim, mas daí tu, daí tu tem que habilitar o som, não sei. Ah, não verdade, eu não fiz. Eu não fiz. Deixa... É... Eu vou fazer assim que é mais fácil. Isso é mais fácil. É...

果樹や野菜だけでなく、クローバーや薬草の種も入っています。この粘土団子を農園内、どこにでも巻いて回ります。で、これをこうこういうとこ巻いてる。ちょっとすずめが食わない。ネズミが食わない。で、人は塗るとこの水分で張って。 粘土団子をいた農園です団子に含まれていたたくさんの種の中からその場所と季節に合った作物が人間の力を借りなくてもすくすく育つのだと福岡さんは言います。これはね、ね夏夏です、ね雨夏うん この花は、これは大根とか株とかね。大根なんかはできてるんですかこれ大根はねできてるかどうかわからないね。たくさんのものがあるときは必ず誰かどれかが成功しやすい。種類を限定してまくと、ここは大根だから、ここ。僕、私はこの動画をご覧ください。私はこの動画をご覧ください。 É, poderem ver quando vocês quiserem assistir. E aí eu coloco aqui na chat, no chat. E... É, o que, o que é, é importante para nós dessa agricultura que é fascinante é o fato, é, esse fato de criar as bolinhas essa é parte da técnica, não é toda a técnica dele. Né? Mas é, o, a fazer as bolinhas, as bolinhas têm ao, pelo menos umas 15, 15 tipos de sementes diferentes. Desde árvores, flores, arbustos e verduras. Né? E ele vai lançando, vai lançando no terreno e vai nascer o que precisa nascer. Então, ele não decide que naquele lugar é onde vai é, crescer a árvore de péssigo. Bom, péssigo ele não vai pôr na bolinha porque é muito grande <laughs> a semente, né? Mas é, é, é que não me veem os nomes das árvores em, em, em português. E ele, ele não decide ele deixa que a natureza mesma decida onde é o lugar melhor para ela. E nessa bagunça, não, você vai procurando, não é que você tem ali a disposição como no monocultivo, você vai lá, pega a comida já pronto, você vai ter que procurar. Você tem que entrar dentro dessa floresta, floresta, né, para encontrar é, o cultivo dessa forma a, a praga ela não vai atacar todo o teu cultivo porque ela está toda protegida hum? então é, uma das dos aspectos principais do Foucault é que é, a gente tem que doar para a terra o setenta do que a gente pega ou seja a gente vai pegar só o 30% do que ela vai dar para dar nós. A gente não vai pegar tudo. Né? Por exemplo, às vezes a gente pega a salada, a gente pega desde o, a raiz embaixo, né? ou tira, ele diz: não, corta e deixa o resto. Claro, ela volta a nascer, né? mas também deixar para que ela morra ali e é parte do cultivo. Então é não arar porque todo esse humus que está aí é fundamental. não é como se extraíssem da gente todas as emoções, todos os sentimentos antes de a gente começar uma tarefa né? <laughs> Para render melhor, vamos tirar todo o teu ser, tudo o que você aprendeu até agora para começar a zero. Então, não tem pesticidas, não tem uma série de coisas. Bom, vocês podem ir e pesquisar. Mas, é, através da natureza, através de, de todo um conhecimento da natureza, de resultados realmente científicos, porque ele era, era um cientista também, tem toda uma história, não é que é um improvisado sol, um romântico. Não? É, é, a gente pode ver que essa vivência da natureza, da agricultura desse jeito, muda no professor completamente a percepção da dimensão humana. E tudo que pode ser alcançado através da educação biocêntrica, então. Atinge, então atinge uma linguagem nova, então eu posso atingir a um desejo estruturado através dos sentimentos. Como eu quero me sentir hoje? Como eu desejo me sentir hoje? Como eu vou estruturar a minha vida através de sentimentos e não de ações? Então a gente tem a tendência até de. Instrumentalizar o nosso desejo, a gente in instrumentaliza tudo. No, tudo é instrumento para eu alcançar alguma coisa e alguma coisa que está fora de mim. Então, é, é essa, essa virada, essa mudada completa de, de visão a partir do sentir. A, a vivência de agricultura com os professores é, desse jeito, fazendo esse tipo de agricultura, indo a, a reforestar uma floresta é, queimada com as bolinhas de argila, muda completamente o sentir, a palavra e todo que a gente vai falar na educação biocêntrica, é atingível, tem uma mudança através do sentir. Então, não sei, Mirthi, se eu consegui esclarecer um pouco o meu pensamento <laughs> é, sobre o, é, o caminho, né? um caminho de educação biocêntrica é, completo. Não? Inclusive, é, é, a educação selvagem. Para, desde o meu ponto de vista, conhecendo o Rolando, o Rolando ele era um professor de escola, antes de ser um, um, um professor universitário e um psicólogo. Né? Ele, ele era professor e era um professor questionado, não queriam que ele desse classe, porque ele fazia a educação selvagem. Rolando era um intelectual. Estar na mesa com o Rolando, comendo, era ter aula. É, ou seja, ele estava muito interessado no aprendizado das crianças. Mas um aprendizado com o corpo, com o risco de viver, com a incerte, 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 incerteza, né? Essa explosão de que, que você leva as crianças para o um mar e não sabe, você não sabe... É, é, é se você vai atingir a aula daquele jeito, mas você pode ter que dar curvas para chegar no objetivo. Então, uh, qual é o conceito real de educação selvagem? Não, eu não posso tirar da educação biocêntrica, por exemplo. Para nós aqui na Itália, isso está super integrado com a Tiziana Coda que ela tem a escola biocêntrica para nós dizer, é a escola é precisa ser selvagem ela tem uma escola biocêntrica as crianças precisam ir no bosque subir nas árvores se sujar ter essa percepção da natureza de comer com as mãos de preparar os alimentos essa é a educação selvagem é, é, que o Rolando propõe né? claro que que se eu tenho mais super cheia de grilos, né? É, com salto altos, todas maquilhadas, com um processo muito básico de, é, de sentir, de viver. A educação selvagem é um choque, né? Então eu preciso é, progressividade, <laughs> né? Mas para nós é, é fundamental aqui na Itália o resgate da é, educação selvagem dentro da educação biocêntrica. Elas estão interligadas, elas não estão separadas. Né? A gente pode abrir para perguntas, Mônica? Sim, claro. Sim, então eu vou pedir para para quem tiver vontade, assim, de colocar alguma coisa, eu prefiro que a pessoa se expresse, né? Fale do que eu ter que ler uma pergunta, eu acho chato. Não gosto de ler pergunta, eu prefiro que a pessoa pergunte diretamente. Daí, então, é, daí pode escrever no chat, olha, eu quero falar, ou usar a mãozinha do aplicativo, tá? Porque eu não vejo todo mundo, tem muita gente, tá com quase 50 pessoas, né? Então, eu não consigo ver todo mundo, é possível que alguém me peça, assim, Mexendo os braços e eu não vejo. Então, tem a mãozinha do aplicativo e também uh, o chat. Daí vocês me pedem. Quem tiver afim de fazer perguntas. A Roberta. Vai lá, Roberto. Oi, Oi Mônica Oi, Mirtes. Oi. É, eu achei muito, muito legal quando começou, né? A, a Mirtes sempre fala muito da Mônica Turco e do trabalho com as crianças, né? E aí a Mirtes falou da mágica e a Mônica desconstruiu a mágica. Não, a mágica só aconteceu daquela vez e né, pelo que eu entendi, as aulas não são muito ordeiras, né, de, de toda a tua explanação. E, e é muito bom ouvir isso, né, de alguém que né, eu sempre amo, a Mirti diz vai ah, um dia tenta ir para a Itália fazer o curso com a Mônica. E então, assim, essa a coisa do caos, porque faz pouco mais de um ano que eu comecei um trabalho voluntário junto com o Vilmar, que eu já vi que está aqui também, e depois eu segui com. É, com o Marco, que é meu companheiro, e, e é, um, é um sufoco, assim, era muito angustiante, eu, porque a gente está acostumado com a aula de biodança, assim, toda estruturada e bem como tu falou, tu propõe e as pessoas repetem. E as crianças, se elas quiserem, elas fazem, se elas quiserem, elas fazem outra coisa, elas começam a conversar sempre no, no meio da sala, falando de, de joguinhos, é, e aí a gente olha assim, o que, que faz com isso, né? E quando eu vi a chamada para tua palestra, assim, e eu achei muito interessante, que daí tu falava, uh, agora eu esqueci bem como é que está estruturada, mas é o caos e, e tu integra uh, esse caos no trabalho, né? Então, uh, queria saber assim, não sei, talvez um pouquinho mais, assim do trabalho eu acho que tu já falou mas assim lá para a gente tinha muito muitas crianças agressivas assim algumas com as outras assim, com, com a gente não mas com as, as crianças entre si e de se chutar né o Vilmar, a gente assistiu uma palestra recentemente com os facilitadores que trabalham com crianças e ele trouxe essa pergunta e aí eu resolvi trazer hoje de novo é, como que tu faz assim não sei se tu te deparou nos teus grupos com crianças assim que se agrediam durante a aula e como proceder nestes casos Bom, essa é uma das, das preocupações principais de, de todos os educadores e os professores que olham a, classe, a aula de biodança, né? E quando a gente tem uma, Nossa, eu estou pensando, né? Hoje, antes, mas sempre teve, não só hoje. Hoje muito mais do que antes, porque as crianças não se movem. Eh, se move muito menos eh, e tem menos contato entre elas eh, uma das, das pesquisas da, da, do pedido de contato de sentir a própria identidade o próprio corpo não tendo a experiência a vivência de contato eh, criado desde desde o início eles, eles se batem e a forma de se, é uma forma de sentir, não? O se bater todo o tempo. Então, muitas vezes a gente teve também crianças com problemas psiquiátricos, por exemplo, problemas emocionais muito fortes, com essa característica bem pronunciada. Então, é a criação de espaços, por exemplo, hoje em dia, a minha metodologia de, de trabalho com criança é eh, ela é muito específica, muito quadrada no início, assim, bem é, fila, fileira, coisas. Primeiro um, depois o outro, depois a dois, depois não. É, meia hora num, num exercício até que ele não é bem feito. Cada, cada vez um só objetivo, um, a gente vai falar bem uma só coisa, porque é muito estímulo, e as crianças se batem muito mais. Então, o, o professor de biodança chega com um monte de coisas legais, mas está de novo propondo um monte de coisas. Então, é, é fazer só quatro, onde só em uma você vai é, é, explicar. Então, ele, ok, até aí eu consigo. O resto, não importa. Não? É como, ok, essa, a única que eu expliquei, é aquela que a gente vai fazer bem. E vamos fazer o infinito, porque a criança gosta, tem prazer. Também os adolescentes. Repetir, e agrega um movimento, e agrega outro movimento, e, agrega, e você está no mesmo. Aí relaxa o pedido, o cortisol ele abaixa o estresse de uma atividade nova, o estresse do estar sempre com coisa nova, coisa nova, estímulos, estímulos. Aí. Então, tem uma resposta mais harmônica. Quanto mais estímulo você der para a criança, mais ela vai, vai se bater. Quanto menos estímulos você der em uma aula de biodança, ela vai se sentir mais seguro e, e tudo vai rolar com mais harmonia. Assim, é uma resposta bem rapidinha. É, teria muito mais para explicar, né? mas é, essa é uma, uma, uma chave né? importante. Poucas coisas, sobretudo nesse momento. E repetir. É, Roberta, eu até me lembrei, assim que é o nosso último encontro da escola, para se alguém quiser também dar uma olhada, né? que a gente fez uma mesa redonda a respeito da neurofisiologia da da empatia, né? É, ali explica um pouquinho esse mecanismo que a Mônica tá colocando, né? Da, da segurança e da, da, do excesso de estímulo, a questão do cortisol, ali tem toda a explicação. Então, de repente, dá uma revisada. Tá no YouTube, né? Se faz, alguém quiser olhar, é, que foi com a Córdula e com a Pilar. Né? Isso. Mais alguém que é... Alguma pergunta? Mais alguém? Coloca alguma colocação? Viviane? Yes. Yes. Eu posso falar? Pode. Okay. Tudo bem, pessoal. Eu, Mônica, eu queria te fazer uma pergunta. Não sei se eu uh, compreendi, talvez eu não tenha entendido. Mas tu fala que a gente tem uma concepção, assim, muito já uh, cristalizada, digamos assim, de caos como uma desordem, né? e eu estava pensando aqui que a gente vive num mundo tão normativo, né, que por exemplo, o medo dessa, uma intolerância, como tu disse, da, da espontaneidade, que tudo tem que ter um, uh, se expressar muito pode ser um problema também, né, principalmente quando a gente uh, tá em setores ou em, em movimentos, né, que isso pode uh, afrontar a ordem vigente. Né? E, e, e eu queria que tu pudesse falar um pouquinho sobre isso assim qual a tua concepção de caos se a gente vive nessa eu não sei se eu entendi por isso que eu fiquei sabe porque também uma outra coisa que eu fiquei pensando uh, a gente vive num espaço a gente a gente nós aqui estamos num espaço de privilégio de poder questionar esse caos e de poder se colocar Frente a isso, né? E, e talvez entender e assimilar isso no nosso dia a dia, né? Eu lembrei muito das mulheres que eu trabalhei lá na Mirabal, né? Uma ação social que eu fiz biodança e elas viviam momentos de muito caos que podiam ter muita criação, mas elas tinham muito medo do que elas estavam vivendo e elas muitas vezes buscavam segurança e era voltar para suas casas onde viviam várias situações de violência e tal, né? Então, esse caos, assim, como ele pode criar, ele pode engessar a pessoa, assim. Eu queria que tu pudesse, se for possível, né, falar um pouquinho sobre isso. Bom, a minha conceição de caos, a minha percepção do caos é que ele, tá, ele está sempre com a gente. É, você tem um, uma emoção e essa emoção precisa se estruturar. Eu de repente vejo uma pessoa caminhando pela rua e pelo tipo de, de olhar, pela pela postura dessa pessoa, eu posso sentir medo. Esse e, e, e isso acontece constantemente, né? E o que que eu vou fazer com aquele medo? Eu vou fugir? Volto para minha casa? Eu vou ter que que, que que tomar uma decisão? Tudo isso é um momento de de caos, de construção da minha decisão, da, minha, da minha, do meu pensamento, da minha ação sucessiva à emoção. Então ela tá, ele tá, está ali e qual é a, a ação sucessiva é chegar a, a um ponto onde eu vou encontrar sempre tem um encontro com alguma coisa, que pode ser comigo mesma, que pode ser com alguma coisa, ação que eu vou fazer para me encontrar com alguém, é, mas é, é, é. a ordem, a ordem está sempre ligada ao encontro, a alguma coisa que você vai encontrar. Inclusive, essa pessoa que você de repente tem que encontrar, que é uma amiga que você tem uma dificuldade, ou que você gosta muito, e está arrebentando de vontade de ver, esse é um momento de caos. Você não sabe o que fazer com aquela emoção tão grande que está saindo do seu corpo, e aí você acha que vai chegar em cima dela e vai amassar e vai sufocar. Então, mas eu não posso sufocar a minha amiga. Então, esse é o momento de caos, é, onde a tua ação vai, é, vai se estruturando para que aquele encontro possa se realizar. Agora, quando você está com um grupo, isso é muito básico, né? É, quando você tá, está com um grupo, você precisa de progressividade. Eu, eu cada vez que eu dou a, a especialização de criança de e adolescentes eu falo que a gente é o caos nós somos o caos quando nos, nós chegamos numa aula de crianças ou de adolescentes ou de mulheres ou de, de professores a nossa presença como biodançantes, eu não sei lá eu é sorriso a forma de olhar a postura como a gente faz, dá uma permissão, cria já uma situação caótica, porque se você dá permissão, você não vai conseguir fazer calar as pessoas, você não co não consegue começar a aula, você precisa de dar tempo para aquela expressão, e você... <laughs> tem toda uma história que já começou na hora que você entrou naquela aula. E, e já só a tua presença, ela vai criar movimento, permissão. Então, quando você dá aula, eh, tem que sempre regular a permissão. E por isso, poucas coisas bem contidas para a pessoa se sentir em confiança com aquela permissão. Que não é permissão para tudo hoje, é só isso. Vamos aprender a ter permissão só nessa área. Pronto, acabou. Senão, a pessoa pode ficar pior, né? Cria mais tensão, cria mais insegurança. Na hora se sente bem, mas quando sai daí, não tem ferramentas para gestir aquilo que, tá, que acabou de sentir. Não sei Mirthi, se você quer agregar alguma coisa. Não, eu queria, eu queria te colocar uma coisa, Mônica, para ajudar na reflexão assim né? que é a questão que o rolando uh, coloca a respeito da, uh, do equilíbrio e da harmonia, né? Então porque eu me lembro assim que, que o rolando ele não, ele não gostava muito de, de trabalhar sobre a questão do equilíbrio. Né? e eu acho que isso é uma questão dentro da mentalidade ocidental né a gente busca muito a gente até olha a mentalidade oriental com inveja de dizer, ah os orientais são mais equilibrados que a gente né? mas o Rolando não gostava dessa, dessa dessa noção e ele buscava a noção de harmonia né que harmonia a gente pode ter é uma noção musical né que a gente tem a questão do, do Harmonia é quando a gente, por exemplo, está num, numa orquestra, né, o que faz vários instrumentos juntos tocar e a gente entender como uma coisa só é a harmonia. Né? Então, não sei, eu trouxe isso para. como uma, mais um temperinho na tua reflexão, se tem a ver né, com a noção de caos, a questão da harmonia. Ah, com certeza, né? Ele, ele está junto. É, o, o músico, inclusive, ele é o tradutor do caos e traduz em música e traz a harmonia. Mas é essa comunicação, desse, desse, é, é, é o, é o transcritor não do caos. O artista ele tem essa capacidade de, tra, de trazer para nós o caos feito. É, movimento, música, em uma forma harmônica, criando harmonia dentro de nós. É, porque eu acho que a sensação que me dá é que a harmonia é um estado mais natural das coisas, né? Porque a, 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 os vários elementos da natureza, eles, tra, eles, eles se relacionam a partir de um princípio de harmonia. Quando a gente tenta ter equilíbrio, o equilíbrio... Eu sempre me lembro da imagem do equilibrista, né? A gente consegue andar na corda bamba, mas a gente tem que ter muito controle para andar na corda bamba, né? Para a harmonia, tu não tem o controle. Tu se larga, tu... É a entrega é que te faz ter harmonia, né? Então, parece que é a mesma coisa, mas não é. São coisas, inclusive, muito diferentes. Exato. Super. Outra pergunta, Mauro. O oh, reflexão. Mauro não está não tá se ouvindo Eu não sei se que que houve. Está aberto o microfone, mas não se ouve. Agora deu, agora deu. Agora <laughs> é, me ouve. Que aquele fone de ouvido era só para ouvir, não era para falar, não ficar ruim. É. Se você pensa... A pergunta, depois eu vou justificar porque a pergunta é a seguinte. Será que a nossa dificuldade não é justamente a compreensão do que é o caos? Né? Porque a, a impressão que eu tenho é que ainda se associa caos a desespero e caos a desordem. Porque os gregos pensavam assim, da, do caos a ordem. Mas a teoria do caos não fala nisso está um caos fala que é uma ordem natural e quando a gente percebe que é uma ordem natural é como eu sempre gosto de dizer aquela história do rio o rio está sempre é, tirando areia de uma margem e depositando na outra mas se tu fotografar de cima tu vai ver que quando ele tirou a areia de uma parte da margem logo em seguida ele vai tirar areia de outra parte então o curso do rio está sempre mudando para mim isso é o caos quando você traz Mônica aquela aquele vídeo do Fukuoka é, e que você diz assim, ó, oh, tá vendo que que tem tenho uma uma, uma ali que acontece? Não, ali é a natureza atuando, é o natural. Então isso é o caos e a gente se assusta talvez pela ideia é, da des, do desespero, né? desesperação, desesperação com espanhol. E a minha pergunta é essa: será que justamente a nossa dificuldade não seria a compreensão do que seria o conceito de caos, porque senão a gente está sempre colocando, né? até como tu colocaste aquela pergunta inicial, que é, talvez no modelo teórico da biodança, o Rolando devesse ter colocado o caos em tudo, mas para mim o caos está em tudo, se a gente olhar o modelo teórico, ele está em tudo. Né? Que você vai lá, sai, lá, os seus genes crescem, ontogêneros, uma vez perguntei para o Rolando o que era aquele buraco lá em cima. Esse é o buraco lá em cima, é a volta ao estado natural do caos. Então, na verdade, a gente não sai. Né? A gente está sempre nele. O caos seria, talvez, a fonte da criatividade e não do desespero. Por isso eu te pergunto. Tu não, não acredita que, que, talvez, até é, adequando esse termo também, a educação selvagem, a palavra selvagem, assusta tanto quanto a palavra caos. Né? Tu não acha que, talvez, é, a questão seria justamente em cima daquilo que começou a tua palestra, ou seja... Como a gente explica, quais são as palavras, quais são os termos. Né? Não sei se eu me fiz claro na, na pergunta. Não sei. <laughs> Você falou muitas coisas importantes. É, é, assim, eu acho que tem uma reação emotiva a, ao entendimento do caos. E essa reação emotiva talvez venha de. Dessa, de séculos de, é, de privação da nossa naturalidade, não? da nossa domesticação. É, se a gente pensa a, a, a mesma agricultura, o que nós comemos hoje é, não é nem 0,001% da nossa vida no planeta, que a gente é agricultor, né? Do jeito como é hoje, porque quando tinha agricultura primitiva, a gente está mais conectado no caos. Então eu acho, Mauro, que é, não sei se eu entendi bem o, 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 o fluxo da tua da tua pergunta, mas eu se, eu eu que eu percebo é que tem uma reação emotiva, uma resistência a eu ah, é um medo de ser aquilo que é inevitável na gente é inevitável eu sou o caos eu sou natural essa é a minha natureza mas eu tenho medo dessa expressão não sei o que fazer com ela nunca tive a possibilidade de fazer de ser aquilo e, e, e nos últimos eh, na, na, desde a época da industrialização são... 200 anos, eh, na realidade a gente virou caixinha, né? Eh, então, a volta para esse natural precisa de tempo. Eh, precisa, pre precisa que nós continuemos trabalhando e, e acreditando para chegar um dia a, a, esses, a essas mudanças. Não sei se eu respondi, mas é que eu tampouco entendi muito bem. Não, te preocupa que eu também não entendi muito bem. Né? É, mas mas é, o, que eu, o que eu costumo dizer às vezes, quando as pessoas chegam para mim e dizem assim: minha vida está um caos, eu respondo para elas: ainda bem, coisa boa. A pessoa não consegue entender isso. Mas é muito difícil, eu entendo que é difícil de a gente compreender e muito mais agir. Deixa eu me meter com, a colher aqui enfoque. um pouquinho. Será que não tem a ver com essa coisa que a gente chama de caos, é a ausência de percepção de controle? Porque eu acho que controle mesmo a gente nunca tem, né? Mas seria uma ausência de percepção de controle. É quando eu penso que eu perdi o controle sobre algo que eu nunca tive o controle, mas que eu tinha uma ideia de que eu teria. Sim. É. Exato, é muito boa essa amizade. <laughs> <laughs> sim, eu às vezes... Ah, tem irmã? Tem aí outra pessoa também. É, tem uma... Muito bem, muito bem. Antes tinha... Ah, ah, alguém tinha mais... Teve... Ah, sim! Bilmar. Bilmar, Bilmar, ele ele tinha... Então vamos fazer assim, que a gente vai encerrando daí, né? Eu vou pedir, vou passar para o Hernan, para o Vilmar. Mais alguém quer fazer alguma pergunta? Depois a gente vai encerrando daí. Pode ser? Mais alguém? Agora ou nunca mais? A Helena, a Helena. A Helena, tá bom. A Helena. Então, então, três tá pessoas. Certo. Então vai lá, Hernan. Eu vou falar em espanhol, espero sim. que me entenda. Sim, sim. Mas em relação a isso, que Que hablaba Mauro, que estaban comentando. Una anécdota simple, y seguramente todos los presentes han tenido anécdotas similares, ¿no? Pero sin indivinos no. también. Yo daba clases para alumnas de preescolar, <coughs> de videodanza y durante el año ocurrieron muchas cosas. Eh, una, me acuerdo que un día fuimos a la clase y había reunión de profesores en el salón y no podíamos dar la clase. Y se armó todo como una. ¿no? Y, y estaba el Quique y una compañera y yo dando, dando la clase y tal, surgió, vamos al salón de psicomotricidad, ¿no? Ah, fuimos al salón de psicomotricidad, era más chico, pero había menos gente, un piso de madera limpito, precioso. Ta, y yo me iluminé dije acá, vamos a hacer un ejercicio de piso y cambiamos la clase, hicimos una clase preciosa, ¿no? Y así pasaron muchas cosas. Otro día se había llamado el equipo de audio, no había equipo de audio. Y bueno, arreglamos ahí, conseguimos, en frente, con una amiga, ta, dimos las clases. La cuestión es que cuando termina el año lectivo, hicimos clases de marzo a noviembre, lo que más nos devolvieron era que a nosotros nada nos perturbaba. Esa paz, esa alegría que ustedes tienen, porque pasó y empezaron a hacer todos los cuentos de todas las cosas extrañas que habían pasado, ¿no? Entonces, de última, hay... Eh, en la inestabilidad que decía Mónica, ¿no? Es como esa cosa de la inestabilidad, ¿cómo la tomas? Como que te saca de, ese, de esa percepción de control, del orden como, como control, como dominación. Ah, yo tengo ganas de estar acá, tengo ganas de hacer esto, lo voy a hacer como venga y, y tal. Y lo que más me impresionó fue eso, y creo yo que es lo que uno gana cuando conecta con lo que tiene ganas de ser, está haciendo lo que tiene ganas de hacer. Aquello que te viene es el flujo de la vida que te viene. Y lo manejás de otra manera y con creatividad. Mudamos la clase, hicimos ejercicio de piso, aprovechamos que había menos personas. Si no había equipo de audio, cero problema. Achicamos la clase y sacamos tres ejercicios porque perdimos tiempo mientras conseguíamos el equipo y ta. Y lo que más nos dijeron, esa, esa expresión de alegría patronal impermanente que tienen ustedes, ¿no? Era esa reflexión, lo más. Que, que termina siendo como una percepción la cuestión del caos también, como uno se toma las cosas y tiene que ver con la alegría con la que uno está haciendo lo que está haciendo. Eso. Muy bueno, Hernán, después te cuento algo. A ver, eh, Wilmar. Wilmar. Boa tarde, Mónica, boa tarde a todos. Eh, Mónica, eh, me impresionó y aprendí mucho hoy con você. É, eu já trabalhei com crianças de, de 3 a 15 anos, né? e hoje aqui tem duas parceiras aqui que foram meus parceiros nesse caos, trabalhando dentro da sala. Tem a Vivi aqui, tem a, a, a Roberta, e gratidão, Roberta, pela pergunta que você deixou aí. Você fala muito na natureza. E, e a gente trabalhando no projeto social... É tudo dentro da sala, não tem o espaço na natureza para trabalhar. Eu acho que isso de uma certa forma potencializa estes impactos entre as crianças, né? Por mais que a gente seja sutil, por mais que seja a gente repita as vivências, aprendi muito com a Mirtes isso, né? Repete, repete, repete. Né? E, mas o salão, acho que o salão é um limitador para para que aconteça esses esse caos, né, que a gente fala quando dá esse, essa desordem dentro da sala, né, já tive oportunidade também de dar um caos desse, para, senta e ver até onde eles vão, só cuidando para eles não se machucarem. Né? E o resultado é sensacional. Né? A gente parar, daqui a pouco eles percebem que a gente está ali, vá professor e aí, já vai terminar a aula, né, é uma coisa fantástica, linda, mas eu acho que isso eu, eu, você fala muito na natureza e a minha experiência é mais. Já tive coisas lindas. Se tivesse tempo aqui, ia contar de alguns trabalhos que a gente fez na natureza. Mas, na maioria das vezes, é o salão, o, o ambiente de trabalho. Como você vê isso? Ou como você me orienta nisto? Tá, eu vou, eu vou escutar ainda a Helena e depois eu vou fechar, tá bom? E okay. eu respondo também para você. Oi, eu escutei. Primeiro, uma, é, eu acho que é a primeira vez que a gente está junto, assim, né? A gente está junto. Eu acredito que essa é uma ferramenta que promove essa possibilidade de estar junto. E eu gosto muito da Mônica. Acompanho ela em outros lugares e tenho um carinho grande. E eu, eu quando o Mauro começou a falar junto com a Mônica e a Mirta, trazendo, minha cabeça fica assim, uau, um caos. <laughs> e, e aí, eu pensei, cara, parece que a gente desconfia da nossa natureza, a gente não acredita na nossa natureza, nossa natureza profunda, selvagem, e aí a gente desconfia, e aí a gente não acredita na capacidade da natureza dos outros, e aí a gente desconfia da natureza, e aí vira um caos a desconfiança da própria natureza, que eu acho que aí é o pior caos que existe que leva para lugares muito difíceis de gente lidar. Mas aí eu queria pegar um pouco da, da biodança, assim, porque você falou assim, ah, tem aquele exercício da roda e do caos para que... Eu já fiz esse exercício né, para mostrar um pouco né, essa desordem, essa ordem, mas eu gostei muito quando você trouxe essa ideia dessa coisa emergente no, no caos, não como um atrator, mas como um encontro. Por quê? Porque eu acho que como um atrator, para mim, me soa como uma coisa meio passiva. Parece que eu não estou muito ativa nesse, nesse atrator. E como encontro, eu me sinto coparticipativa. Eu me sinto có, tendo que, como você em algum momento do seu, do seu da sua fala falou assim, com as crianças ou com as pessoas com transtornos mentais, eu preciso ir. Então eu preciso estar ali. Então precisa de um movimento interno meu para estar tá nisso aí. E aí eu fiquei pensando assim: todo exercício, talvez, da biodança seja um microcaos, Porque eu entro, eu danço, eu passo por um lugar de. Como eu gosto muito, a, a, a Mitz trouxe isso muito para a minha rotina de falar eu eu, ad, eu per, assim essa questão da percepção, né? Essa percepção de controle, aí eu p per, eu perco essa, essa falsa percepção de controle, aí eu entro ne, eu entro nesse caos. Não, eu já tô nele, mas mas eu tenho parece que eu tenho uma percepção de que eu estou nele e aí eu saio. E aí eu respiro, que a gente precisa do respiro, a gente entra no outro, e a gente sai de um e entra no outro, e, a, e e no final a gente tem um grande caos com micro caos, não sei se não sei se faz sentido, enfim, <laughs> acho que é isso. <laughs> Bom, obrigado, Helena. Bom, é, agora eu perdi Hernan e Vilmar. Um, trabalhando em muitos lugares é, é, do mundo. Com professores, eu falava com a Mirtes isso, com professores, eh, pedagogos de alto nível, em tantos lugares do mundo, eh, e, e sempre compartilhando o que, que é a educação biocêntrica, qual é a diferença da educação biocêntrica. Com a, a educação para a vida dos budistas, tem um monte de proposta educativa que é a proposta de a vida no centro. A gente fala a vida no centro, a educação biocêntrica, a vida no centro. E, e, tem, e se a gente digita em português, em, no Brasil, projetos para conservação da vida tem um monte. Na Itália, na França, não de diversos tipos de educação. Então, onde está eh, para muitas pessoas eh, a pergunta: onde está o ponto eh, de, de maravilhoso que faz não que nos faz nos torna diferente dos outros, mas que agrega alguma coisa a mais a toda essa pesquisa pedagógica que está existindo? E é justamente eh, a, a não, eu estava indo a falar a palavra errada, que é a gestão do caos. Não, A gente não, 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 não vai gestir o caos. A gente vai entrar no caos e, estando no caos, não tendo medo do caos, criar uma relação é, afetiva, criar uma relação é, com o mundo e com a natureza. Então, sempre tem esse ponto principal que é. Como o Hernan dizia, nossa, todo mundo vê isso de um facilitador de biodança, de um educa educador biocêntrico que faz biodança. Que não tem medo do caos, ele é o caos, ele cria caos. Se não tiver, ele vai criar, ele vai criar esse movimento para a pessoa surgir e ser dentro da natureza dela. Agora, Vilmar, eh, a natureza está sempre presente, mesmo que você esteja dentro de uma aula, de quatro muros, de quatro paredes. Eh, tem, tem vento, tem sol, tem chuva acontecendo. Eh, eh, tirar a música em um momento que tem vento e fazer a dança com o vento que tem lá fora... É, tirar a música e escutar o som da chuva e, e transformar a aula e seguir a chuva dentro da sala de aula é estar em conexão com a natureza. Às vezes a gente tem a ideia que a natureza é só lá fora. A natureza está sempre presente. Então, é claro, às vezes é, eu não posso trabalhar em uma escola pública no jardim. Não todas elas me deixam fazer. Eu gostaria muito, mas não posso. Mas eu estou sempre mudando a minha aula em relação ao tempo que está lá fora. Todo o tempo, mesmo com os adultos. Tem lua cheia, está entrando na janela, eu mudo a minha aula, eu vou com todo o grupo embaixo da, da lua, faço um ninho, faço um canto para a lua, faço alguma coisa, mas a, ela está ali. Não posso negar a presença dela, mesmo estando dentro da aula. É... Helena, eu não sei, você falou uma reflexão, então não tenho nada para dizer. Então, acho que a gente pode ir encerrando, né, Mônica? A gente já, já passou do tempo, inclusive. Eu quero te agradecer muito, é da vontade de ficar um tempão ainda falando contigo. Muito gostoso de te ouvir e muito importante as coisas que tu, tu trouxe para a gente, né? Acho que pode ser um ponto de partida bem interessante para muitas reflexões, né? Eu considero que a gente está num momento, onde, um momento da humanidade, um momento histórico, né? Onde é importante a gente ter a sensibilidade de, de refletir e de ver novas possibilidades e também, assim aproveitar desse momento que nos propiciou de repente a gente conseguir se encontrar que a gente tem pessoas de tantos países né com tantos fusos horários acontecendo ao mesmo tempo e que talvez se a gente tivesse naquele funcionamento antigo não a gente não se propiciaria isso se bem que poderia acontecer mas a gente não estava voltado para isso né e, e a, essa, e a pandemia nos trouxe essa possibilidade né, de olhar para isso, dessa forma de encontro. E vamos aproveitar que a gente está podendo olhar para isso dessa forma, de uma forma positiva e, e desfrutar do encontro que é possível nesse momento. Né? Então, eu quero te agradecer muito, espero que seja só a primeira vez de muitas que a gente possa. Assim, se encontrar aqui e também estou louca para ir para a Itália, encontrar pessoalmente que eu tenho muita falta da Itália, eu gosto muito. E, e bom e, uh, e colocar para todos assim né, que então eu vou editar o vídeo, né? Que eu tiro assim algumas, alguns detalhezinhos, dou uma boto uma capinha bonitinha e depois vai lá para meu canal, tá? Então. Uh, dentro de alguns dias eu vou disponibilizar no meu canal, tá? Eu vou deixar o link do meu canal já, se vocês quiserem ir lá curtir o canal, né? Pedir se inscrever no canal, nossa, ajuda um monte porque a gente tá, uh, eu tenho publicado muitas coisas legais aí nesse canal, está sendo um canal de, de conteúdo bem interessante. Para todos, tem já várias palestra, palestras lá bem interessantes, tá? Então acompanhem o canal, né? E, e bom, eu coloquei também já no chat do, do WhatsApp o, o link que a Mônica compartilhou com a gente, para que vocês, que agora a gente fechando aqui, vocês perdem o acesso ao link, né? Mas já está lá no WhatsApp. Então, não sei se quer colocar mais alguma coisa, Mônica. Obrigada, Mirtis. É, eu adorei ficar aqui entre vocês, todas e todas. E foi um prazer e uma honra que a Yoshiko estava aqui com a gente. Nossa! Ah, eu achei muito legal também, muito legal. Obrigada, eu agradecer a Yoshiko, Yosuke. que a Yoshiko está no Japão, é quase três, 4 da manhã, né, eu acho. Acordou super cedo para vir prestigiar e muito bom. Muito obrigada, eu acho, por estar aqui com a gente. Ah, eu é que agradeço por esse convite. Obrigada, Mirtes. Obrigada, Mônica, de coração. Bom, obrigada a todo mundo e a todos pela atenção e a Mirtes. Obrigada, Mônica.